Gente, eu tô aqui, né? Eu e a Laine. A gente tava aqui, acabamos de acordar. Tava se arrumando ainda. Se arrumando, a gente até passou uma maquiagem já. Tomamos o nosso banho de cada dia. De De novo. novo. Tá ouvindo? Tô. Peraí. Credo, que é isso? Nossa senhora, tá ouvindo? Tô. Gente, tem Meu Deus do céu. alguém batendo na porta da nossa casa. Uma pessoa tá fazendo muito escândalo aqui. Não dá pra saber o que é fã? Sei lá, a portaria? E a É a gente nossa começou a casa. gravar porque a gente nunca viu. Que jogaram ali? Estão atacando pedra, meu! Fecha a porta! Ai, meu Deus! Fecha a Estão porta! atacando pedra! Fecha a porta aqui! Fecha a porta! Minha Nossa Senhora! Quem Ai, será que é? Larissa! Não Você é vamos lá! vandalismo? Não vamos lá! Tá aparecendo! Ali! Você viu de Calma, calma, novo? calma! Gente do céu, deixa eu filmar! Ai, meu Deus, olha isso aqui! Pedra! Ai! Nossa Senhora! Gente, não pode ir lá fora. Estão atacando pedra. Ah, oh, meu Deus Meu Deus do céu, quem que tá atacando pedra? Ali, tá cara É, ali. eu sei, eu peguei. Escuta. Meu Deus. Tô arranhando. Estão tentando entrar. E ninguém tá vendo isso, passa carro, ninguém faz nada. Meu Deus do céu, estão tentando entrar na nossa Eu tô casa, mano. na porta. Vamos Tô na lá, vamos porta, lá. Larissa. Até tá tudo trancado, tá tudo trancado. Ah, mas dá medo, tô jogando pedra. E se vai no vidro, quebra. Calma. Gente, nossa, eu tô pingando. Olha isso. Tô pingando de suor. Pararam, né? Vamos ver quem é. Peraí, peraí. Eu combinei com o meu produtor, mas eu acho que não é, né? Não, porque Ele ele não não ia sou fazer isso, ele né? não ia atacar pedra. Pedra, coisa séria. Tem alguém ali na porta, não tem? Não dá pra ver, tá? Mano, tem um monte de voz. Não Tem um monte de voz. Pera aí, gente. Vamos ver. De novo, mano. Vem, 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 vem. Vamos, vamos, vamos. Vamos ver quem é, vamos ver quem é. Peraí, peraí, Deus do céu. peraí. Cuidado, ó. Vamos, Pedra. vem aqui. Tem alguma coisa estranha, gente. Eu não sei o que tá acontecendo. Vai ter que abrir a porta, Larissa, pra gente ver. Começaram a atacar pedra, meu, no meu vidro. Que loucos, mano. Quem que é? Larissa, de verdade, tem câmera, ninguém faz nada. Isso que é, nossa, um absurdo. Ninguém faz nada. Como que entrou aqui? Não Quem que sei. é? Não Shush, sei. peraí. Gente, eu vou tentar filmar daqui da cortina, peraí. Deixa eu ver, Laine. Não tem ninguém. Larissa, pra entrar aqui e fazer isso, tem que ser do condomínio. Quê? Tem que ser do condomínio pra entrar e fazer isso aqui. Ah, é? Qualquer pessoa do condomínio pode jogar pedra na minha casa? Não sei, Larissa. Tá estranho isso. Não é assim? Ninguém pode jogar pedra desse jeito na minha casa, mano. Nossa, meu Deus do céu. E agora pra gente descobrir quem que é? Não tem câmera, não tem nada. E aí? E daí que tem câmera do outro lado da rua, do condomínio. Eles deveriam ter visto isso, que estão tacando pedra e ter vindo pra cá, mano. Eu não tô fazendo nada. Legal. Você vai ter que ver. Você vai ter que abrir a porta. A gente vai ter que ver quem que Eu tô com receio. A pessoa se escondeu, imagina. Ela correu. está com alguma coisa? Está tacando pedra? Então, Está com meu, alguma coisa na eu mão? acho que eu vou esperar a segurança aqui. É o melhor passo que a gente tem a fazer, meu. Esperar a segurança chegar. Nossa, vou até esperar. A gente está na porta. A gente pode resolver A isso. gente pode resolver, a gente nem sabe quem tá lá fora, meu. Tá louca, mano. Não pode ir lá fora. Pior que nenhum segurança tá passando, mano. Nada. Vamos lá fora, vai. Vamos ver. Eu vou filmar aqui, mano. Caso apareça alguém, eu já filmo aqui já mostro pra portaria. Nossa, mano. Não, não, não. Não era. Tem certeza? Mano, que susto. Nossa, eu vi um cara. Eu falei, é Eu ele. vi, eu vi. Não, não é. Ele tá fazendo caminhada. Tá com roupa de caminhada. Shhh. Quem tá aí? Ai, meu Deus. Tem um monte de Você coisa aqui viu? jogada na Você garagem. viu? Shhh, peraí. Gente do céu, olha isso. Tem um monte de coisa jogada na garagem na minha casa. Um monte de coisa assim, ó. Não tem ninguém aqui por enquanto.
que é aquilo? Nossa, é uma planta, meu. Pensei que tinha alguém atrás do carro. Só deixaram nada aqui. Não tem nada que mostre o que é, sei lá. Peraí. Vamos. Quem que tá aí? Quem que é? Não tem ninguém, mano. Olha ali desse lado. Pode aparecer, não. Não tem ninguém, deixa eu ver aqui. Tem cara que ainda passou, Larissa. É. Que esse barulho? Que? Meu Deus do céu! Oh! Quem tá lá? Oh! Abre a porta! Oh! Meu Deus, segura! Abre a porta, meu! Meu Deus do céu, Larissa! Quem que tá aí, meu? Quem que é? Abre essa porta! Abre. Nossa, não tô conseguindo! Eu não tô conseguindo abrir! Ai, meu Deus do céu! Fora. Coloca a senha, Larissa! Ai, abre! Mano, eu tô tentando! Nossa, não dá pra abrir! Não foi! Ai! Quantas pessoas que eram, meu? Eu vi 3 pessoas! Não sei, Larissa, eu não consegui ver direito! Passou muito rápido! Abre a porta! Quem que tá aí dentro, meu? Oh, abre a porta! Meu Deus do céu, e agora? Ai, meu Deus, Larissa! Meu Deus, tá lá dentro! Oh, abre a porta! Alguma coisa! Ai, tá por aí? Será que tá aberto? Ai, tá trancado. Abre! Tá aí, mano? Agora eu vou conseguir abrir. Vai, Larissa. Nossa, não vai, mano. Ai. Nossa senhora. Ai. Vai, vai. Ai. Mano, nunca mais na minha vida. O que tá acontecendo? Como vocês entraram aqui? Mariana. A gente veio aqui. Hoje a gente veio passear. Desse jeito, mano. Ela já chegou as duas. Já até tiraram o sapato, mano. Nossa. De verdade. Mas a gente não pode visitar não, mas não? Nossa. Mano, quem... Não, peraí. Quem que atacou pedra no meu vidro? Quem começou a atacar pedra no meu vidro? É, a gente fez pra chamar a sua atenção. Não, quem que atacou pedra? Eu quero saber quem... Você que tá com pedra? Mariana, se você atacou... E se vai no vidro, menina, quebra? Quase foi no vidro, né? Foi quase. Por isso que eu ia atacar. Você já ia pra pagar, né? Você comprou outro? Ah, é? Você que vai comprar outro? Palhaça. Vou fazer uma surpresa pra você. Desse jeito, mano. Você gostou da surpresa? Eu gostei, mas você não tá no coração. Nossa. Ô, Mariana. Meu, você não marcou. Não, nossa, olha. Você caiu mesmo? Eu sei. De verdade. Mano, elas querem que tipo assim, um estranho entra aqui dentro, taca pedra na minha casa, começa a macetar as duas portas e elas querem que eu descubra que é elas, entendeu? Disso daí. Ah, da pedra, não. Não. Relaxa. Pedra, claro que não, entendeu? Nossa, sem delícia. Sem graça. Ah, é, sim, é simples. Ou a gente quase culpou o cara que tava fazendo o passeio aqui. Verdade, passou um cara caminhando, a gente pensou que era ele, mano. Tinha um cara mó na cara. A gente devia te trancar. Tá trancado, mas elas trancaram mesmo. Puxa, mas vocês trancaram. A gente vai tomar conta da casa. Você ia cair no carro. Ah, imagine. Não importa, a gente ia... Vai, ia fechar. Eu achei que você sair depois. Se liga. A gente não ia sair, quem disse que a gente ia sair? Vocês lembram, hein? Lembrou onde é a minha casa, hein? Lembrei. Decorei já. Nossa, você também, né, Mariana? Espertíssima. Ai, eu tô aqui pra vocês, sim. Eu gente. Não, eu vim visitar a Larissa. Você ah, tá mesmo? Gente do céu, nossa. Mano. Eu nem sei como terminar esse vídeo, sério. Nossa, eu tô muito apavorada. Sério.